Olá, pessoal, eu sou a Mica. Eu sou a Mandes. Hoje nós estamos com uma convidada especial, a Cris da Lebel. Oi, tudo bem? Ela vai explicar pra gente como usa a maquiagem, né? A gente vai fazer um make do dia a dia. E ela vai explicar pra gente um pouco dos produtos da Lebel pra gente testar e já mostrar pra vocês. Por isso estamos de cara limpa. Que é uma loção detox. Ó, o primeiro produtinho é uma loção detox pra... Pra limpar a pele. Ele é um demaquilante, mas ele é uma loção detox também. Então, ele vai fazer o quê? Limpar profundamente a sua pele, né? Os poros também. Porque você precisa hidratar a pele, deixar ela super limpa, pra que ela esteja preparada pra uma maquiagem. Uma maquiagem com uma pele suja, com poluição, com resto de maquiagem. Tô te falando, né? Nossa, é uma... não, amiga, quando passar por mim. Não vai ter um resultado satisfatório. Vou mostrar pro pessoal o produto. Só tenho isso pra te falar. Esse é o produtinho aí pra vocês darem uma olhada. Depois a gente coloca as fotos no final do vídeo. Isso aí. Ok. Limparam? Bem? Sim, senhora. Bem. Ok. Agora, eu vou passar pra vocês, essa é a loção micelar, o que que ela vai fazer? Ela vai terminar de fazer a limpeza na pele, vai hidratar, vai fechar esses poros, vai preparar a pele ou pra dormir e pra usar um produto pra noite, ou pro dia a dia, né, pra receber a maquiagem, o filtro solar, enfim. Ele é uma aguinha mesmo, entendeu? Ó, ele fica assim, né? Se você olhar, ele também vai sair um pouquinho de sujeirinha ainda no algodão. Mostra não, amiga, enquanto você toma banho. Isso. Ó, essa é a água micelar que a Cris falou, ó. Pra vocês darem uma olhada. Loção. E a minha cara tava toda suja. Abafa, pessoal. Não, vamos lá. Aí a cara da gente fica assim mesmo, né? Molhadinha. Tá, deixa, ela não, ela vai absorvendo, na verdade. É que você tá com um pouquinho de pressa, né? Mas ela vai absorver. Deixa eu só testar a cor em vocês. Isso. Que uma é mais branquinha, né? A outra é mais... Uma é branquinha, a outra é branquelinha. Que bom, né? Essa daqui ficou perfeita. Ó. Essa cor. Essa cor é do Paraná, entendeu? Esse sotaque, sim. Puxado, só pra vocês entenderem. Essa cor. Tu vai usar pobrinho, vou usar amiguinho. Usar pobrinho. É assim, né? Só pra te avisar. E você, pô? Deixa eu testar aqui. Branca. Jesus. Eu sou branca mesmo, viu? Ó, aí, quando ela tá vermelhinha. Se você tá vermelhinha, por quê? Você tá nervosa? Você tá com vergonha? Você é assim mesmo? É muitas emoções. Você é hot? É que eu sou assanhada mesmo. Ela é hot? Não é, né? É assim, ó. Entendi, gata. Entendi tudinho. Então tá, você é médium 5 e você é médium 7, porque você não é vermelhinha. Então vamos lá. Ó, eu tenho esse pincelzinho. Você quer passar com pincel? Quer passar com esponjinha? Eu prefiro com a esponja. Porque você quer a sua? Você quer a minha? Você pode quer ser a nossa? A sua, porque eu não sei onde tá a minha. Ó, eu tenho essa de queijinho. Ah, deu coceira no nariz. Tira. É assim, uma make... Que se a pessoa tem muita olheira e ela quer disfarçar, ou ela está indo para uma festa, ela pode usar um corretivo, tá? Eu, no meu dia a dia, eu não uso corretivo. Eu uso corretivo se eu tenho uma gravação, ou se eu tenho uma festa, ou se eu tenho um evento mais pá, aí eu uso corretivo, tá? No meu dia a dia, né, quem quer ser chique é natural, né? Então, eu só passo a base ela já tem fator de proteção e ela também não transfere, então ela não mancha a roupa, pra mim isso é ótimo, perfeito, né? Então, eu uso só a base no meu dia a dia, mas se eu quero uma make mais elaborada, eu uso corretivo. E aí, dá pra nós fazermos uma maquiagem usando corretivo, usando marcações e tudo isso que a mulherada ama. Entendeu? Uhum. E aí, a base, qual que é uma dica bacana que a gente pode dar, né, para seguidoras? Base, você sempre vai passar de cima para baixo. Por quê? Porque todas nós temos pelinho no rosto. Se você passa tudo de qualquer jeito, você vai eriçar esses pelos, entendeu? E vai abrir os poros. Então, de cima para baixo. E passa em tudo. Passa ao redor dos olhos, uhum, na pálpebra, no nariz, rente o cabelo. Isso é importante. Tá? Nela eu vou passar, né? Porque é assim, né? Da minha modelo.
né? A sua, ela é mousse, é pra uma pele mais oleosa, tá? E essa é uma base líquida com sérum, fator de proteção. Então, essa daqui, ela é pra todo tipo de pele. Mas é pra aquela pessoa que gosta, que quer já um produto pra tratar a pele, essa é a perfeita, que ela já tem sérum, tá? Então, ela é líquida. E é isso aí, gente. A Cris vai passar ali na Mandes e eu vou passar sozinha. Ela vai passar. Cada um tem o que. Ó, essa é a base número... É, Medium 5. Medium 5. E a Mandes vai passar essa daqui, que é a Medium 7. Ah, Jesus. Tudo eu. Amanda, ó. Amanda que tava assistindo na live. Ó. A Cris deu a dica da gente passar a base sempre de cima pra baixo, por causa dos pelinhos do rosto, pra não abrir os poros. É, uma dica que é bacana, que a grande maioria das pessoas não usa, né? Mas que faz toda a diferença. E a base passa rente, bem rente o cabelo. Tá? Usando a pálpebra. Tem pessoas que... gosto de carregar bastante. Aí, quando você quer carregar mais, viu? Você pode dar batidinhas, tá? Você coloca mais produto no rosto também. Você quer uma pele, assim, mais de porcelana, sabe? Que ela não é de dia a dia. Você quer fazer uma make mais... chique. É, mais marcada. Assim que apareça mesmo. Você fala assim, ah, eu quero aquela pele de porcelana. Aquela coisa, né? Que a gente sabe, pensa na novela, só no cinema, né? Passar aqui na minha orelha e aí desce pro pescoço um pouco. Aí o que tá no pincel ou o que está na esponja, você desce pro pescoço pra não ficar com a cara branca e o colo de outra cor, fica feio. É, passa bem, ó. Isso é importante. Eu tô usando um pincel kabuki, mas você pode usar um pincel língua de gato também, que eu gosto bastante. Presta atenção. Aí, pessoal, ela não soube passar a base, a gente teve que pedir um help aqui. Ficou um olho com um olho sem. É, então, é um lado, né, assim, mais escondidinho. É essa, ó, minha amiga. Ó, ela não passou aqui na... nas dobras do nariz. Nas dobras, entendeu, gente? Passa assim, tem que passar nas dobrinhas. É importante. E aí, assim, na boca também, sabe? Se você vai fazer uma make, nem que seja assim, fecha o olho na hora que eu tô maquiando, né? Assim, importante também. Se não, vai... dentro do olho a gente não passa base. É. Só pra deixar claro. E aí, fica serinha. Isso, tenta, né? Aí, ao redor dos lábios, você passa também. Porque, né? É importante. Porque, às vezes, meninas que estão assistindo... você tem as extremidades mais escuras, olhos, né, ao redor do nariz, do lábio, e aí você quer deixar uma cor uniforme. Então, pra isso, tem que igualar tudo, né, a base é pra... E aí, ó, ela deixa um monte de base na lateral, não sei o que tá acontecendo, acho que ela tá sem óculos, né, tem uma explicação. Eu tô sem óculos, pessoal. Tem uma explicação, tudo tem uma explicação nessa vida, né? Pronto, tá gata. Ó, é assim que faz, tá? Não é que nem como tava antes. Só pra gravar, pra dizer que eu só passo mico nesse canal, pessoal. Cada um tem o que merece. Mas pelo menos, o meu pincel vai ser o dourado. Ui, mas eu vou ficar com a maquiagem bonita. Então, vamos espalhar. Ó, então é assim, é já importante. Tem aí, já. Então, assim, ó, eu lembro que eu falei de cima para baixo. Então é assim, ó, você vem, coloca... o produto. E é leve, viu? Opa, não precisa se bater não, tá? Ó, bem leve. Ó, esse é o pó, tá, galera? Só pra dar uma finalizada. Tem pessoas que nem usam. Eu, assim, no meu dia a dia, eu uso pouco pó, pra falar a verdade. E aí o pó você também passa rente ao cabelo, tá? Só pra dar uma matificada também. E tá linda. Ó, outra. Eu vou passar leve, gente. Tô passando. Mas ela tá passando super. Gente, ela tá passando, tipo, muito leve. Assim. Ela faz jus ao que ela tá falando, né? Tô tentando ser uma boa aluna.
Ai, meu Deus, daqui. Vou te ajudar, tá? Fiquem de olhos aí, ó. O jeito que eu tava fazendo antes eu errado, agora eu vou fazer o certo. Ó, você vai. Não, você vai passar em tudo. Não precisa ser assim, tá? Passa. Fala leve, leve, pincel. Leve, não precisa se bater. E a pele, quanto mais natural, melhor. Principalmente pro dia a dia. Quem trabalha no corporativo, em escritório, não dá pra ir toda montada, né, gente? Bom, aí também vai de cada política de empresa também, tem tudo isso, né? Imagem, ela conta bastante. E aí o pó, você espalha. É só o que tá no pincel, não precisa ficar repondo produto toda hora. Tá linda. Sim, senhora, senhora. Ouviram, né, meninas? Ouviram bem, né? Nada de parecer no bolso. Mas você viu como a pele? Essa ficou perfeita, hein? Você olha a cor. Você consegue ver? Ficou. Ficou muito naturalzão. Ficou demais. Adoro. Tá. Agora... Eu já posso casar. Já pode. Só pensa em casar. Já fez a pele? Isso é pro dia a dia. A guria vai fazer uma maquiagem rápida. Ela vai fazer talvez no carro, no ônibus, no banheiro do trabalho, sei lá. Ou antes de sair pra ir pro trabalho. Então vai ser uma coisa rápida. Fez a pele, vai fazer um esfumado marrom. Marrom é tudo na vida. Se depois ela vai pra um happy hour, ela pode passar um preto. Porque a base do preto é marrom. A base de um azul é marrom. Tudo é marrom nessa vida. Entendeu? No caso de sombra, né? Nunca usei marrom pra nada. Então, mas o marrom ou uma corzinha assim, nude. Mais terra, assim, sabe? Mais puxadinha. Você pode fazer ou um laranjinha, você pode fazer uma base, o côncavo, pra você trabalhar a cor de base, a cor de sombra que você queira trabalhar, entendeu? Entendi. E aí... Eu vou ensinar vocês a fazerem o côncavo primeiro. Deus, me ajuda. Né? Pra depois... Jesus, me ajuda. Pede pra ela explicar o que é côncavo primeiro. Ó, a gente vai fazer, pessoal, o tal do côncavo, tá bom? Então, côncavo, vamos lá. É, eu acho que é esse aqui, não é? Esses partes aqui dos olhos. Isso, fechou o olho. Abaixa um pouquinho pra... Isso. Essa voltinha aqui, sabe essa voltinha? Uhum. O olho aqui? Mostra aí, pã. Essa voltinha aqui, ó. Não, não é isso daí. Essa voltinha, gente, aqui. Isso, no meio. É o meio do olho, resumindo, viu, gente? Essa voltinha aqui. Eu manjo muito dos côncavos, vocês não têm noção. Manjo muito dos côncavos. Então é isso, tá? É o meio do olho, exatamente. Então você vai passar o quê? Você vai passar um tonzinho de marrom ou uma corzinha, um tonzinho de laranja ou uma cor, assim, ó, pode ser um tom de marrom ou uma cor aproximada, assim, meninas, tá? Que vocês vão fazer, a volta, vamos trabalhar. Isso. Mostra aí. E esse é o pincel, gente, de passar no côncavo, ó. É isso. Tá bom? Nesse lugar aqui, ó. Isso! Isso, aê! Eu tava com um monte de palminha nessa hora. Tô vendo, eles vão me zoar até. Ó, você vai... Como que você vai carregar o pincel? Você vai dar batidinhas. Nossa, eu já ia... Eu também vou ser. E o que ficou a mais, você sempre bate. É isso aí, vai produto mesmo. Ó, gente, assim, ó. Ó. Tique, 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 tique. Aí o que sobrou, vocês batem. Isso. E aí, olha aqui. Eu vou passar no côncavo. Ô, gata, presta atenção aqui. Ó, lá. Meio do olho. Então, você vem bem com a mão bem leve. E você vai passar aqui, ó. Você vai fazer essa voltinha, tá vendo? Essa base do olho. E você pode passar como se estivesse fazendo bolinha. Você tá sentindo? Uhum. Ó, até o final. Meio do olho. Você tá fazendo uma base. Essa base, você pode usar ela só pra fazer um delineador. É, ou é uma base pra você usar um marrom ou qualquer outra cor. Tá. Bem leve, é bem leve mesmo. Nem, não vai ficar uma coisa gritante, não vai ficar nada disso. Não ri não, gente. Não, ninguém tá rindo. Eu acho que a Mika tem um sério problema com pincel, gente. Mostra o que você tá fazendo lá. Você tá, gente, com... Você tá com o espelho na frente. Eu tô fazendo assim, ó, ó, ó. Que ela falou, as bolinhas no côncavo. Não. As bolinhas. Aí você vem passando. É bem leve. Você bate.
Meio, sabe o que é meio? Ó, aqui, bem linda. E meninas, ó, tá vendo aqui? Continua clarinho. Lembra que nós fizemos uma base com a sombra que nós passamos... A sombra não, desculpa. Com a base de pele que nós passamos aqui também? Isso é importante. Ou você vai passar um primer também, se a sombra não é aquela sombra que fixa muito. Essa é uma sombra que ela tem poder de alta fixação, mas tem algumas que elas não... Não tem umas bases que a gente usa assim e que... Às vezes ela passou algum tempo e você fala, ixi, cadê a base? Sumiu. A base não... A sombra. É porque ela não tem muita fixação. Então, é importante que você use o quê? Um primer antes. Então, tem algumas marcas que exigem que você use um primer antes da sombra. E aí, você vai trabalhar conforme é a marca que você está trabalhando. Se ela falar para usar primer, use primer. No nosso caso, não precisa usar. Você pode ir direto com a sombra, tá? Que ela segura. Isso. Ó, olha aqui no espelho. Pra você ver, ó. Só a metade do olho, tá vendo? É bem sutil. Ó, meu, já tá bem... vendo. Dá pra ver que eu tô de sombra. Dá pra ver? Isso aí. Você pode passar em cima da pálpebra também. É mesmo, gente. É assim. Ó, gente. Fazendo as bolinhas, hein? Ó. E assim vai. E aí, já vamos pro tom de marrom. Marrom é tudo. Porque você vê que você consegue dar um... Fazer um olho... basicão pro dia a dia, que você tá pronta para qualquer tipo de evento, que seja um evento da empresa ou que seja um happy hour depois, você já tá pá. De repente você só vai lá passar uma máscara de cílios para ficar mais, ou se você quiser fazer um preto, você já tem uma base no olho, que é o marrom. Depois, uma outra oportunidade, nós podemos fazer só olho preto. Para as gurias olharem como é que fica um olho preto sem marrom e com marrom. Então, é muito bacana isso, que aí consegue entender o porquê. Né, do marrom. E aí, nós trocamos de pincel. Tá, esse tá de volta. Nós trocamos de pincel. É importante você trocar de pincel, por quê? Porque cada um tem uma finalidade. Vou usar esse aqui, pra você, tá, que é mais fácil. E aí, você vem, coloca o produto, né, dá uma chacoalhadinha, entendeu? Isso, linda! Esse é o pincel. Pincel do quê? De sombra. Pincel de sombra. Aquele de passar no côncavo era só de côncavo. Esse é de sombra. E aí, você vai esfumar com esse pincel. Sim. Porque tem diferença. Tem pessoas que fazem com o dedo. Dá pra fazer? Dá. Entendeu? Mas tem gente que tem essas habilidades. Você não vai conseguir nem com o pincel mais no dedo. Isso. Pega o pincel certinho. Assim. Isso. Vê o lado que tá o produto, né? Porque você já tá com ele ao contrário. Isso, bem linda. E aí, você vai só aonde você passou. Ó, aqui, você vai colocar o produto. Aqui. Ó, colocou o produto? Como ele pigmenta bem, e aí você vem esfumando ele. Primeiro, só põe. E aí, você esfuma ele, ó, vai... Lógico, dá pra você fazer degradê, dá pra colocar mais claro. Gente, a maquiagem é vida. Dá pra fazer várias cores. Primeiro só põe. E depois... Isso, você... E vem até o côncavo. Do côncavo pra cima, você só esfuma. Ah, sim. Só espalha, entendeu? Entendi. Acho que entendi. Entendeu, pá? Acho que entendi. Você consegue ver? Ó, já aparece um marronzinho lá, tá vendo? Parece muito complexo, mas não é nada complexo, viu? É bem fácil, ó. Colocou o produto... Chacoalhou. Depois a gente vai comparar as maquiagens. Vai ficar lindo. E baixa aqui só para as meninas olharem, né? Isso. E aí, meninas, ó, vocês vão colocar o produto. Ah, ó, ficou aí... marronzinho, gente, ó. Vocês estão vendo que ficou marrom? E, ó, vem até o côncavo. Lembra que vocês passaram e fizeram a base no côncavo? Vem até o côncavo. Primeiro. E aí, e aqui esfuma. Passa o produto primeiro. Passa primeiro fazendo assim e depois faz esfumada. Ó, e aí, o que tem de produto no pincel, você só esfuma. Ó, você só... E você não vai passar. Importante entender que... Ficou bem bonito. A sombra, ela não pode vir passar pra fora do olho. Ela tem, você tem aqui, ó, você tem como se fosse um medidor. Até tem algumas pessoas que colocam algumas fitas e tal, né? Então, você sabe que isso aqui, ó,
É o limite. Então, você vem... Aqui é o limite do olho. Até o limite. Tchu, tchu, tchu. Aí tem o limite, você vem até o limite. Pessoal. Isso, linda. Não pinta o resto da cara. Não. Só até aí. Se for fazer um pretinho, você pode fazer só metade do olho. Sabe? Uma coisinha assim mais clean, né? Também. Ok? Ó, ó. Lately, I've been losing sleep. Dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars.